Bom dia, meu povo. Mais um dia gostoso aqui no nosso recanto. Hoje nós vamos fazer o que muita gente está pedindo e está esperando. Eles estão pedindo para a gente soltar as franguinhas. Aquela gente, quem acompanha o canal lembra que a Kate e a Elis trouxeram na caixinha. Elas estavam separadas até hoje, porque elas estão comendo ração de crescimento até então. E a partir de hoje elas já podem ficar junto com as outras e comer a ração de postura tudo junto. Né, marido? Vamos lá? E nós vamos levar vocês também lá na estrada. Outro dia nós mostramos para vocês o pezinho de uva aí. Teve muitos comentários. A gente não sabia certinho o nome, mas a maioria das pessoas falaram que é uva japonesa. Ou pau doce, eles falaram também. Então nós vamos lá na estrada hoje, que já tem madurinha, e nós vamos lá colher um pouquinho com vocês, tá bom? Bora lá colher uva, gente. Vamos lá. Uva. Nós falava o que? Uva de... Sua mãe falava uva? Minha mãe falava uva catete. Uva, mas todo mundo, uva japonês? Fala. Eles falam uva japonesa. Ou pau doce. Vê que o vento ontem derrubou até o pé de... Ah, depois a gente vai lá mostrar. Derrubou até o pé de... Crista de galo. Crista de galo ali. Caiu no chão. Tem que escorar ele. Ali embaixo também tem mais que derrubou. Depois a gente vai lá mostrar pro pessoal. É uma ventania forte aqui ontem. Aí, gente, nós vamos pegar uns galinhos para vocês verem bem de perto. Marido fez um ganchinho lá. É o seu ganchinho de tirar pocão, né, marido? Só um canto aqui. É uma durinha. A maioria das pessoas conhece e falou que ela fica bem docinha quando ela tá bem sequinha, né? Muito mais. Essa bucha no chão. Pegar mais aqui na pontinha, não. Ah, você tá querendo tirar com a mão? É. Difícil, né? Tá alto. Eu consegui pegar também uma pentinha dessa aqui. Tem um buraco aqui. Olha lá, desceu uma. Bem sequinha. Depois nós vamos comer lá na sombra. Aqui o sol tá muito quente. Vamos comer lá para vocês. Então ainda bem madura, não tá vendo? Quando sai um pouquinho de leite. Aqui a bola começa a estar seca assim, ó. Oba, tirou mais uma. Vai. Tá bom. Só pra gente provar, né? Deixa aí que tem pra todo mundo. A árvore tá cheia, mas alguém passa e pega também. Vamos lá. A Tamires aí, gente! Gente, deixa eu mostrar uma coisa curiosa que eu sempre vejo que acontece no chão, mas eu nunca vi o tal do bichinho. Olha, geralmente é quando chove, né, Marisa? Espera um pouquinho que eu vou mostrar lá também. Olha aqui, gente. Parece que uma cobra anda embaixo do chão, olha, ela vai trincando o chão todinho. Você já viu? Ele fala que é o quê? Uma cobra de duas cabeças. Você já viu? Já. Ela eu toda nunca cheia vi. De nozinho. Olha branco. Aqui. Ah, aqui. Parece que ela entrou por aqui. Olha aqui. Gente, olha o buraquinho que ela faz. Olha. Aqui, ó. Aqui, ó. Gente, ela corre por baixo da terra. Ela parece... Como é que cava metrô? Olha.
Passa o metrô embaixo. Será que a gente achava ela se futucasse? Mas ela não morde não, né? Dizem, o pessoal antigamente falava, diz que se apertar ela, que ela espirrar um líquido no olho da pessoa, diz que cega. É? Eu nunca quando vi. Quando secava, arranca minhoca, alguma coisa, enquanto acha. Mas também só encontra debaixo da terra, né? É mais ou menos esse tamanho assim, ó. É igual a minhoca, só que ela é grandona. É mesmo? E ela é colorida, ela é escura. E tem duas cabeças? E tá cheio de anel, um monte de anelzinho branco. Credo! Racha direto, hein? Agora nós vamos degustar nossa uvinha aqui. Deixa a comidinha das galinhas para lá. Esse galinho, como? Será que essa tá boa? Deixa essa aqui sim, ó. É docinho. Mas pode comer o carocinho também? Chupa sim, posso. Aqui. Segura aí. Olha, gente. Esse é um galinho que quebrou. Você eu acho que o carocinho aqui é bom tirar. Esse aqui que fica boa. Eu vou fazer até vinho de uva aqui, tanto que tem. Boa. Que delícia. Come. Ai, que doçura, gente. Esse galinho. Se você tirar a verde e deixar aqui, ó, aí fica boa. Ah, essa ainda vai madurar, então? Deixando o galho aí. Até ela murcha. E fica docinho. Já eu comer agora. Olha lá. As curiosas, elas estão querendo também. Gente, muita gente falou que voltou à infância. É o que eu estou fazendo agora. O ano passado a gente até mostrou na estrada, mas a gente não comeu não. Aí esse ano me deu vontade de experimentar de novo. É voltar à infância mesmo. Que delícia. Que delícia. Essa daí esse galinho eu vou deixar para secar mais. É, porque ela tem um leite ainda. Esse leite é meio... Não, mas aqui na pontinha ainda tem uma boa. Ele é meio... Olha, gente, olha que delícia. Ele é meio ácido. Depois que seca, e sim, fica docinho mesmo. Olha. Escuta o passarinho, é o que é isso? É filhote de canário. Canário? Uhum. Aí, ó, a gente tira as bolinhas... Fica só o pauzinho. Muito bom. Então agora, finalmente, vamos à soltura das cocotas. Ai, gente, hoje é o dia da alegria. Elas vão lá ficar todas juntas agora. Agora costuma dar um... Logo no começo você quer bater, né? Ah, é, gente. Elas vão apanhar um pouquinho agora. Logo que elas param. Logo para. Eu soltei para mostrar aqui. Vai. Uma. Ah, já bateram. Ai, que dor. Solta mais logo para ver se para. Vai batendo, vai. Ô, Joana, toma conta das suas filhinhas, Joana. Que ela lá botou vinho. São sete, né, no total? Essa aqui querendo voltar, ó. Ela não gostou daí, não. Mas daqui vai ser as costumas. É, logo acostuma. Eu soltei no começo, elas... Tá
começaram a bater, tá vendo? É, já tá parando. Rapidinho. Vamos ver se tem ovinho aqui. Você cantou, né? Vamos ver se você botou mesmo. Aqui não. Aqui tem três. Deixa eu ver, tem mais um ninho aqui. O baque também tem. Dois. É, marido, você tem que vir pegar que eu tô com a mão cheia já. Aí, já viraram amiga já, gente, é rapidinho. Elas estão ali meio arredia, ó. Mas logo vão acostumar. Tem mais dois lá que eu não consigo pegar. Você pega? A porta, hein? Vocês têm que ser amiguinha, não pode brigar, gente. Dá um fechinho de couve pra elas. E uma comidinha que elas ficam calmas. Ai, gente, pra ficar mais amiguinha, nós vamos jogar um fecho de couve. Esquecer de beliscar. É de brigar, belisca a couve. Beliscar as outras, belisca a couve. Aí. Olha lá como que elas adoram, ó. Daqui a pouco a gente joga mais um monte. Cortar a mandioca ou deixar assim daí? Corta, né? Gente, a gente corta a raiz de mandioca grossa, corta ela no meio, ó. Elas vão comendo, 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 olha, fica só a casquinha. Ah, tem um aí, tá bom. Aqui, ó. Marido corta no meio. Vão roendo, beliscando. A comida. A gente sempre junta o restinho de comida e banana. Passa bem, come até. Mortadela. Teve gente que falou comigo, não descasca a banana não, falaram nos comentários. É. Que a galinha come a casca. Não, marido, eu acho que elas comem sim. Mas é de outra banana. Banana prata, banana nanica. Como essa daqui, gente, é a banana da terra, ela tem uma casca mais dura. Então elas não gostam da casca não. Nós tentamos, fizemos o teste, mas elas não aprovaram não. Elas deixaram a banana aí no chão até a gente cascar de novo. Agora vamos ali mostrar. Ah, cortar o pé de banana. E se a gente trouxesse para elas? Como é que falou que tem que dar? Não adianta cortar de comprido, tem que dar com essa conzada de lado. Ai, pode trazer as folhas, né? Também. Peraí que nós vamos contar a história. Aí, gente, ontem deu muita chuva. Foi muita pedra de gelo, muita ventania. Eu gosto muito de chuva, mas quando vem, com o vento que veio ontem, estava arregaçando tudo. O rio encheu muito, hoje já esvaziou um pouco, fez muito medo, destapou muita casa e caiu muito pedra de gelo, foi complicado, tá? Aqui o marido tá cortando o pé de banana, que o vento derrubou, ó. Nós vamos aproveitar as folhas verdes, vamos dar para as galinhas. O cacho de banana, infelizmente. O pessoal come isso, né? Tal do coração, né? Aí, tem gente que fala que faz palmito. Mas eu não vou fazer, não. Tem muita nódia, gente. A banana é muito... Olha lá, o cacho tá pequenininho ainda, tá vendo? Esse não dá mais jeito. Esse é perdido. Só vai aproveitar as folhas e nós vamos... Ah, lá mais uma folha. E a gente vai tentar aproveitar o tronco aqui. Olha lá onde ele destroncou, ó.
lá no alto. Isso é banana prata e ela dá um pé bem alto. A gente vai tentar aproveitar o tronco, experimentar dá para as galinhas. Nós já experimentamos uma vez, não deu certo não. Elas não gostaram não. Vamos ver agora. Ah, vídeo cacetado. Você cortou, veio na minha testa. Tum. O que que bateu? O pedaço que você cortou aí. Veio aqui no meu rosto. Por que você não corta ele embaixo de uma vez? Não? Tá muito alto aí pra cortar, né? Ai, que dó perder um cacho de banana prata. Aqui a gente tem muita sorte com a banana da terra, dá muita. Mas as outras bananas... Ele tá bonito. É, olha o tronco dele, gente. Olha que lindeza que tava. Agora tem que cortar. Tem muita gente, né, marido, que às vezes pensa que um pé de banana não é para você cortar ele quando tira o cacho. Só que é, gente. Um pé de banana só dá um cacho. Aí tem que cortar e deixar esses pezinhos novos, ó, que vai crescer e vai dar outro cacho. Ai, gente, nós vamos fazer o teste? Vira pra cá, marido. Pessoal, vê. Olha lá, ó. Diz que se cortar assim... Nós cortamos uma vez só. Elas não comeram. Vou tentar hoje de novo. É, isso aí, gente, é bom. Diz que é vermífugo. Evita até doença nas galinhas. Tanto as folhas, como o tronco também, né? Olha o palmito aqui, ó, é, tem gente que fala de comer isso aí, mas eu não como a baba, a baba é, olha só. Tá puro. Tá uma cica danada. A folha elas gostam muito. É, deixa esse tanto, se comer depois põe mais. Aí se a gente guardar na sombra, elas aguentam, né? Ah lá, gente, o marido vai ali no pé de tomarilho, acho que é tomarilho ou tamarilho. Se ele vai pegar um, pra gente mostrar pra vocês. Tá começando a madurar. Deixa eu ver se eu puxo mais pra vocês verem. É, tem muita penca verde, mas tá começando a madurar. Ele vai trazer um pra gente tá abrindo junto. Tá bom? Só o pessoal ver quem não conhece. Olha o rio, gente, como tá cheio e sujo hoje. Sujo é, mas é barro, né?
Vem muito barro. A minha bananeirinha soltando mais um cachinho. Olha que linda, gente. É uma benção, né? As abelhinhas que tá aqui perturbando. É. Aí, gente, olha que bonitinho. Mostra aqui pertinho aí, pessoal. Olha, ele tirou uma penquinha. Mas como sempre, os primeiros frutos, né? Sempre não dão muito bem. Esses até que seguraram. E ele também ainda não tá bem no ponto, não, né? O ponto dele é mais vermelhinho do que isso. Ponto certo, não sei não, porque eu já vi no vídeo. Não, ele fica vermelhinho, vermelhinho. Olha que lindo, gente. Olha aqui. Olha. Isso dizem é que ele é bom para comer assim, come, prova. É bom também comer em salada. Mas quanto mais madurinho, mais docinho. Sabe que é gostoso mesmo? É o tomate mesmo, um gosto de tomate. Delícia. Muito bom. E ele não é tão forte, não. Não é não, é bom. Achei que ele era... A pessoa em salada, que delícia. Esse é bom mesmo, né? Ó. Esse não tá totalmente maduro, ele fica muito mais vermelhinho. Vamos comer outro, mãe? Uhum. Gostou, muito né? Bom. Gostou. Que bom que você gostou. Você quer que abra no meio de novo? Que restou só ou a casca. Só assim. Só assim. Comer mais umzinho. Olha, que cotozinho, que vermelhinho, olha. Olha, gente, que bonitinho. Eu tô doida quando ele começar a produzir muito mesmo, eu fazer que salada. Parece igual melão, né? Aquele melãozinho pequeno. Menino, até a polpinha aqui, não é só a semente, não. Tudo é bom. Não precisa nem almoçar hoje, mano. Não precisa fazer almoço, não. Uva, tomarilho, é tomarilho ou tamarilho? O pessoal já está acostumando comigo, eu sou muito ruim de lembrar. Toma. Vamos dividir o pão. Eu não dava valor sem não. Ah, é. Gostou, né? Olha que lindinho. Filma bem pertinho, pessoal. Vê. A sementinha dele é durinha. Muito bom. Gente, e assim foi mais um dia da nossa rotina. O dia de soltar as galinhas. O meu vinha com vocês. Mostramos o estrago, um pouquinho do estrago que o temporal fez. E comemos o tomarilho ou tamarilho. Tchau, tchau. Um beijo. Curte nosso vídeo. Até o próximo vídeo, nosso gente. Vídeo, quem gostou, deixa o likezinho. Deixa o like. E depois nós vamos estar mandando os abraços aí também para vocês, tá bom, um gente? Abraço para quem foi de novo e para quem não foi, ainda vai. Vai, um abraço. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijo. Tchau. Gente, eu tinha desligado a câmera e voltei a ligar para ouvir... Os passarinhos fazendo bagunça, era que passarinho... Ouvi o trombone, o João de Barro. É? É, é o parece um trombone tocando. Alô, gente, tchau, tchau. Gente, para quem gosta dos abraços, hoje nós estamos aqui embaixo. Os abraços hoje vão ser daqui, né, marido? Que dia. O quiosquezinho. Gente, não repara não, a gente vai ter que fazer assim de vez em quando, porque choveu muito ontem. É. E tem muito mosquitinho, tá? Então é pra você que pediu um abraço. Vamos ver pra quem vai ser hoje. Pra Daniel Mota e Cibele Mota, em Osasco, São Paulo. Abraço. Dulce Lúcia Moura.
Lauro de Freitas, na Bahia. Gente, um abraço especial também para uma seguidora nossa, a Heloísa Amaral. Ela mora na zona rural de Félixlândia, em Minas Gerais. Gente, tadinha, ela é tão fiel a nós que ela não tem internet na casa dela. Sabe o que ela faz? Quando ela vai em Belo Horizonte, ela baixa nossos vídeos lá, marido, para levar para depois ver em casa. Muito obrigada, tá, Heloísa? Ó, beijo, querida, para você. Abraço aí. Para Vilma, em Uberlândia. Para Léo Rossi, paulista em Pernambuco. Isaura e toda a família de Santa Helena, no Paraná. Anabelle Esperluc, acho que é assim. Anabelle Esperluc, saudações para as missões San Xavier, na Argentina. É fã do canal Nós. Muito obrigada, Anabelle. Abraço. Abraço para vocês aí. Sirlene Valim e o pai João Valim, em Suzano, São Paulo. Para Amábila Valese Azevedo e os netos João Daniel e a Isabela. Jucimeira, Mato Grosso. Abraço. Para Sônia Berlan, do Rio de Janeiro. Para Carmen, também do Rio de Janeiro. Para Dina Moreira Neves, em Portugal. Para Cleusa Liberato, Itajaí, em Santa Catarina. Né, Marisa? Abraço. Tá ajudando. Para Helena Almeida, exterior. Já morou no Espírito Santo. Antônia Oliveira e a filha Nayara. Para Neuza Manieri. Um abraço. Abraços também para Ieda Maria da Silva e toda a família em Trindade, Goiás. E tem mais uns 4, 5 aqui, que é o Fábio Mendes, Silva Jardim, no Rio de Janeiro. Você conhece bem, né? Maria Costa, na Bélgica. Para Maria do Carmo Oliveira, Manaus, no Amazonas. Um abraço. Né? Para Lenira Migliato. Para Patrícia Oliveira e o sogro, que é caminhoneiro. Bauru, opa, em São Paulo. Maia. Amigo de estrada. Para Cláudia Camargo e o filho Pedro Henrique. E também abraço para Maria de Fátima. Um abraço. Gente, agora nós vamos só responder uma perguntinha aqui, umas perguntinhas de umas escritas. Marido, você me ajuda aqui. A Eleacim Graciano, ela comentou no vídeo. Acho que eu elogiei meus filhos e ela comentou. Coruja que não gava o toco, pau nela. A senhora já ouviu esse ditado? Há muitos anos. Claro que sim, né, marido? Só que eu não canso de falar, gente, repetir todos os dias. Meus filhos não são filhos, são presente de Deus. Eles são tudo de bom. Esse último final de semana mesmo tivemos nosso filho aqui. Ele vem pouco, já falei várias vezes com vocês, né? Porque ele tem um sítio também e ocupa muito tempo dele. Mas são dois filhos maravilhosos que eu tenho. A Kate e o Rodrigo. E o resto são agregados. E a Ana Maria de Souza, ela pergunta se a gente é católico. Sim, nós somos católicos, graças a Deus. Talvez um pouquinho relaxado, nem tão praticante, mas somos católicos, né, marido? Agora, ela pergunta também, ela está interessada sobre o uso da lente que você implantou na vista, que fez a cirurgia de catarata. Aí ela está perguntando se a gente pode dizer o preço da lente. Fala, o que eu falo? É porque é feito pela Unimed. Mas mais ou menos, eu perguntei à menina, se eu fosse pagar. Pagar tudo, né? Se não tivesse Unimed, tivesse pagar. Ela falou que ficava faixa de quase 10 mil reais. Aqui na nossa cidade ficaria numa faixa de 10 mil reais. As lentes.
quem tem Unimed não gasta nada. Não gastamos nem um centavo, não. Né? Só o exame. O exame que você fez. E a primeira consulta com o médico. Só fiz uma consulta com o médico que fez a cirurgia. E outra coisa, gente, que nós vamos aproveitar. E ele foi até o final sem cobrar mais nada. Eu até achei que na revisão de. Ia cobrar ele. E falou, ele não volta rodou, daqui né? Mais 15, 20 dias para fazer a final, para dar uma olhada. Eu até falei com a menina, vai passar cartão novo? Não, não, isso faz parte ainda da cirurgia. Eu falei, nossa. Então, gente, a gente também quer comentar que muita gente fica na dúvida na hora da cirurgia. Foi uma dúvida terrível a nossa, porque muita gente falava assim, a lente que a Unimed cede não é a boa. É boa, você está muito satisfeito, né? E todas as pessoas que eu conversei até hoje estão muito satisfeitas. É que você fala que ela é importada. Não tem nada a reclamar. Aí teria que pagar quase R$2.000 a mais, né? Era R$4.000 nas duas vistas. R$2.000 em cada uma. Cada uma. Quatro ficaria... É, a Unimed dá uma... Ela dá que não é importada. Mas se você quiser botar uma importada que eles falam que é melhor... Mas você está muito satisfeito com ela, né? Graças a Deus. Não tem diferença nenhuma. Então tá. E a Lilian Oliveira, ela pergunta se eu sei fazer broinhas de fubá, mas de sal. Que ela tem muita vontade de comer e de aprender. Olha, Lila, eu nunca fiz, não. Eu já até fiz aquela, tudo broinha assim, né, redondinha, pequenininha. Mas eu fiz doce. Mas uma hora dessa a gente pode estar testando aí, né? Porque bolo de fubá, broinha de fubá é sempre muito gostosa. E eu não sou mesmo fã de fazer doce. Pode ver que vocês quase não me veem fazendo receita doce. Eu gosto mesmo de coisa de sal. A gente pode estar testando, tá, Lilian? Vamos aguardar então aí. Então, gente, a Marilda Santos, lá de São Paulo. Beijo, Marilda! Ela está perguntando se no nosso galinheiro tem piolho e se tem como tratar, Marilda. Aqui o nosso galinheiro é de tela, não tem. Antigamente tinha demais. E a gente usava aquele tal de melão. Para fazer um ninho, né? Melão. Aí que o melão parece que tem um cheiro forte e ele não atacava. Melão de São Caetano. É. Outra coisa também que era bom, o tal do pau d'alho. É. É uma árvore, um pau d'alho. Ele tem um cheiro forte também as folhas. Era bom também. E também, gente, folha de fumo. Alguém também comentou nos comentários que com tudo folha de fumo forte, também, tudo que cheirar forte. Mas isso aqui tem muita radiana que não. É, parece que é igual que bicho de pé, aqueles bichinhos de pé que pegava. Nossa, a gente pegava demais. Acabou, não se vê mais nem falar nisso mais. A Sandra Lúcia, ela pergunta se tem como a gente mandar para ela a crista de galo. Olha, minha querida, por enquanto a gente não está enviando essas coisas por a gente não ter aberto ainda a nossa caixa postal. Mas a Elise já está tomando as providências, ela vai abrir e assim que tiver a caixa postal, então a gente começa a enviar as sementes para vocês, tá? Tem mais gente pedindo muda de mais coisas. Por enquanto ainda não está podendo, mas a gente vai mandar assim que abrir a caixa. E a Ivone Maria da Silva, deve ser a Maria, porque tem um M. A Ivone M. Silva, ela fala que ela tem um pé de goiaba, mas ela nunca pode aproveitar, porque a goiaba dá muito bicho. Olha, e ela pergunta se a gente tem uma maneira de evitar o bicho. Se o seu pé de goiaba for pequeno e você der conta de amarrar aquela sacolinha, aqui na região o pessoal usa muito essa sacolinha, né, que coloca em cada fruto e amarra. Porque o que que dá o bicho na goiaba? Geralmente é uma mosquinha que posa e a goiaba branca, ela é muito mais perseguida. Se a sua goiaba for branca, então é praticamente impossível a gente comer, é difícil. É, a vermelha tá com demais também, aqui também dá muito esses carrões escurinhos, esses pontinhos pretos. Gente, tem muito mosquitinho, desculpa aí. E então, o que, que eu ia dizer? A gente tinha um pé aqui de goiaba branco, mas era tanto bicho, né, marido? Que teve que cortar ele fora. E no lugar plantamos outro vermelho, tá bom? Espero que eu tenha respondido as perguntas de vocês. E esses foram os abraços de hoje. Para quem não foi hoje, vai numa próxima vez. E sintam-se todos abraçados por nós aqui do Recanto, gente. E tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Quem gostou, ó, deixa o joinha para nós. Que nós estamos chegando lá, gente.
Não demora a plaquinha de 100 mil, se Deus quiser, vai vir pro Recanto. Então tá, tchau, tchau.